Uma mensagem de exaltação. Há coisas que acontecem conosco que num primeiro momento, ou até por um longo tempo, muito nos machuca e entristece. E em boa parte das situações, o ocorrido vem de pessoas que amamos e confiamos. Por isso, exercitando o perdão em nosso coração e esperando Deus trabalhar em nosso favor, devemos continuar fazendo a nossa parte, sabendo que todo aparente mal pode, lá na frente, ter um grande e belíssimo propósito em nossas vidas. Vamos nos lembrar aqui do que aconteceu a José. Ainda novo, o Senhor lhe dava sonhos e visões, e lhe concedeu também o dom da interpretação, e contou aos seus irmãos o que havia sonhado. O primeiro sonho contou desta forma: eis que estávamos atando molhos no meio do campo, e eis que o meu molho se levantava e também ficava em pé, e eis que os vossos molhos o rodeavam e se inclinavam ao meu molho. Seus irmãos ficaram estupefatos com aquilo e lhe disseram: tu, pois, deveras reinarás sobre nós? Tu deveras terás domínio sobre nós? Depois ainda lhes contou um outro sonho: eis que ainda sonhei um sonho, e eis que o sol e a lua e 11 estrelas se inclinavam a mim. Desta feita, fora repreendido até por Jacó, o seu pai, que disse: que sonho é este que sonhaste? Porventura viremos eu e tua mãe e teus irmãos a inclinar-nos perante ti em terra? É claro que Jacó entendia o que estava acontecendo e guardava essas coisas em seu coração. Porém, a inveja de seus irmãos foi tão ferrenha que o venderam a uma caravana de ismaelitas, que posteriormente o vendeu nas terras do Egito a Potifar, eunuco de Faraó. E quando este percebeu que Deus estava com José e aonde ele colocava as suas mãos tudo prosperava, a ele entregou toda a sua casa e todos os campos, que passaram a ser abençoados multiplicadamente. Porém, José foi tentado pela mulher de Potifar, mas, cheio de temor a Deus, resistiu-a. No entanto, em um dos dias em que ela o assediou mais explicitamente, fugiu dela. Todavia, ela conseguiu ficar com uma parte de suas vestes nas mãos e falsamente o acusou, e José foi parar na prisão. Por lá ficou por algum tempo, ganhou a confiança do carcereiro, interpretou 2 sonhos que se cumpriram em 3 dias, resultando na restauração do cargo ao copeiro-mor e no enforcamento do padeiro-mor. E embora José houvesse pedido que o copeiro se lembrasse dele, foi por um tempo determinado por Deus esquecido. Numa noite, Faraó teve 2 sonhos e ninguém em todo o reino pôde interpretá-los. Foi aí que o copeiro relatou a Faraó o acontecido na prisão, e José foi trazido à presença do rei, levando a ele a interpretação
que, como disse, foi uma resposta de paz do Senhor ao seu coração. Resumindo, José amanheceu prisioneiro e anoiteceu como governador de toda a terra do Egito, onde viu seus sonhos se cumprirem quando reviu seus irmãos e estes a ele se inclinando, e também toda a sua família. Essa mensagem está sendo para você também uma resposta de paz à sua alma e coração. Então, para encerrar, o Senhor, Deus Todo-Poderoso, hoje te fala: aguarda, filho meu, pois eu sou aquele que converte desertos em rios, noites em dias e frio em calor. Por isso, converterei o mal que se levantou em tua vida em um grandioso bem, tirando-te da cova da humilhação e colocando-te em um topo chamado exaltação, onde fincarás a bandeira da tua libertação, porque eu te amo e tu serás sempre o meu filho e eu sempre o teu pai.